Thank you.
No 17º andar. Então é tudo que vai ser encerrado, Loco. Neste momento, eu vou cronometrar 3 minutos para cobrir apenas 4 falas para poder falar. Só 4. A gente precisa liberar a mente, tá bom? A primeira pessoa que estava inscrita e as próximas. As próximas 3 eu pego agora é o Luiz Fernando, o homem trans. O homem trans, o Luiz Fernando, quer a pelada e daremos a ele como encerramento. Chega mais Luiz! A minha voz já acabou batendo, eu só chamo a valida da Renata. É, lindos, maravilhosos, sim. Eu vou ser breve na minha fala. Primeiro, eu gostaria de agradecer que muitas mulheres suais estão aqui, travestis. Eu fiquei triste. Gente, eu fiquei muito triste, assim. Gente, mais uma vez eu peço, a minha placa pediu igualdade ao movimento LGBT. Eu, como transexual, eu não sou homofobia, eu sou transfobia. E quem fala em nome de lei de identidade de gênero, eu como nós, transexuais, está certo. Por todo tipo de preconceito, por todo tipo de adulto, de gênero, chega de pessoa de gênero, para o nome do chega! Chega de movimento oportunista para a gente sexual! Chega! Pergunte pra gente o que a gente precisa. Fale com mulheres transexuais, fale com as travestis e fale com os homens trans. Nós sabemos o que queremos. Chega! Eu vim aqui pra lutar por vocês, direitos do mundo. E não pra falar sobre homofobia. Existe homofobia, bifobia e transfobia. Chega! Chega de vocês nunca mais. Eu tenho um amigo gay, mas eles se totalizam com a minha luta. O movimento é LGBT. Ditadura, onde o nome da parada só foi mudado no Facebook. Lá está escrito Parada Gay Guarulhos. Eu não sou contemplado nessa parada. As travestis não são, as mulheres transsexuais não são. As lésbicas, os bis e as bissexuais. Então eu convoco vocês a estarem meu dia, no tempo a tempo, no centro de Guarulhos, lutando pela pauta LGBT nessa cidade esquecida. A uma trans mulher, uma mulher transexual. Vou pedir o pessoal para aqui para sentar também, por favor. Vamos sentar. Quem está aqui, por favor. Vamos dar vamos a ela agora. Ela tem um texto aqui para ler para vocês e ela vai ser breve nessa leitura. Atenção! Olá, gente, boa noite a todos. Mais uma vez, a gente está discutindo o nosso problema. Tem sido a política. Do religiosismo, do fanatismo religioso. Eu fiz a elaboração de um texto dentro da política onde eu criei esse tema chamado a verdadeira política é a interação de pessoas distintas. Essa sim é a verdadeira política. Onde eu coloquei hoje em dia o índice de preconceito e a integração de pessoas distintas na sociedade. Permite também dentro da política brasileira, ou seja, mediante apenas questionamentos.